para os senhores. Que Deus abençoe, amém. Bora. Cautela total, hein, pessoal. Dá uma passada na porta primeiro, só pra dar uma olhada. Informa aí que nós vamos subindo tranquilo. Por favor, na rede. A viatura de comando aqui vai subir tranquilo, é sério? Subir tranquilo. Maré 7, viu, Bilão? Porra, que esse é, né? Dá um informe aí na ordem de disparo em questão a indivíduos armados ou qualquer semelhante que pareça suspeito. Tira à vontade. Fica à vontade. Lá em cima, lá. Tá vendo ali? É uma moto? Moto? Acho que é uma moto, hein? Liga o farol aí. É uma moto, é uma moto. É uma moto. Troca de tiro, Copom. Troca de tiro. Bilão, todo mundo bem aí, Bilão? Tem uma aqui na esquerda aqui. Fogo de supressão. Tem dois, Copom. Tem dois, tem dois, tem dois. Cuidado do telhado também, senhores. Quer avançar ali, pilão, na direita? Vem, Bilo, quer avançar na direita ali? Opa, Bilo. Quer avançar na direita? Vou avançar. Pode ir mais, eles recuaram, eles recuaram. Vamos ficar segurando pro pessoal, fica assim. Vamos pegar. Diminui o espaço deles. Vou abrir fogo pros senhores. Batido. Diminui, diminui, já dá pra ir pra outra casa. Pela direita, pela direita. Cautela, cautela, cautela. São muitos, hein? Cautela total, pessoal. Cima, no meio. Três na rua em cima da casa. Vou subir um pouco com uma barca. Três na rua em cima da casa. Tão vindo, tão vindo. Buscar uma viatura para cobertura. Tô indo. Tô avançando, Copom. Tô avançando.
policial ferido, central. Tem lá nos telhados também, positivo? Visual, visual. Na direita. O Mike tá perto aí, que tá baleado? Sim, tem o Mike baleado. Tenta tirar ele, puxa ele pro lado aí. Billy, consegue fatiar aí atrás aí, Billy? Vou contigo aí atrás, vou ir atrás. Bora, vamos fatiar aqui atrás, Vitor. Nosso Deus. Não, não, dá não, dá não. Dá não. E agora, Billy? Ô, senhores, os dois estão aí na direita. Os senhores conseguem segurar um pouco aí? Sim, sim, a gente tá avançando aqui, estamos ganhando território, os indivíduos recuaram. Vamos lá, Bill, vamos lá. Pra gente avançar. Sério, tamo, vamos aí com os senhores aí. Tem no telhado, à direita, lá em cima, ó. Olha se vocês percebem, de branco. Lá em cima, Billy, ó. Lá em cima, lá, ó. A munição do meu fuzil tá acabando. Positivo, o meu também. Cautela, senhores. Tem na esquerda ali. Tem na esquerda ali, ó. Virou ali na, no cruzamento, tem na esquerda. Eu achei que era Mike, eu vi só o coco lá. Na esquerda, virando aí, tem. Cuidado, Billy. Na esquerda aí tem, tem. Baleado na esquerda. Tô aqui, tô aqui, tô aqui na esquerda. Vamos continuar pela direita aqui. Batido. Cautela ainda, cautela ainda. Bora, Mike, vamos. É new, o restante? Era do telhado? Era. Perfeito, perfeito. Vamos verificar só ali então a central aqui, pessoal. Tenta pega esse bilão, tenta trazer esse aí. Cada um pega um indivíduo aí e joga lá pro meio lá. Sobe com a viatura aí, ô polícia.
Vou pegar a outra lá, Billy. Tem mais outro indivíduo caído aqui embaixo. Caralho. VTR tá com os dois pneus furados aí, que é sério. Tá pulando no meião lá, viu, Bilão? Boa, Billy. Tá, foi baleado aí, Billy? Oi? Tá baleado aí? Negativo. Acho que é o Mike baleado nosso. O Mike baleado. Era, tava lá embaixo, não era? Acho positivo. Vou lá verificar. Verifica lá pra nós. Ô, Maré. A equipe de BOP 0102. Acabando, finalizando aqui o... A operação, que é série. Alguns indivíduos baleados pelo local. E um Mike também baleado pelo local, que é série. Vamos lá, veste a farda, algema testada. Coloca o colete, a prova de bala. Revolve do lado, não tá de bobeira. O fuzil na mão, não esquece a bandoleira. Hoje tem missão, é hora de agir. Enquadra, enquadra, vão tentar fugir. Pega a viatura, mano, não ramela. Eles estão fugindo, acelera, acelera. Parelha do lado, então dá o bote. Aqui tem piloto e soldado forte. Parceiro do lado, segue só, mano, não há tempo a perder. Lança o comando, saia devagar. Levanta a mão, encosta no capô. Deita no chão, melhor não se mexer. Atenção, agir. Vamos sentar o dedo se alguém reagir. Sim, senhor e não, senhor. É assim que vai me chamar. Você acabou de assaltar. Acha que eu vou te aliviar.